Oi, gente, tudo bem? Eu me chamo Letícia e sejam bem-vindos ao canal. Se você chegou aqui por causa do título desse vídeo e está procurando ideias para fazer sua bandeja, está no lugar certo. Aqui tem algumas inspirações para vocês de várias formas de fazer bandejas que já passaram aqui no canal. Então, eles aqui dessa vez estão de forma acelerada, mas se você quer ver cada um desse vídeo com todo o passo a passo, áudio e tudo descrito, detalhado, é só você procurar aqui no canal na lupinha, tá bom? Todos esses vídeos já existem aqui no meu canal.